Tá gravando, mano. Toma. A câmera ficou lá embaixo, velho. A câmera ficou lá embaixo, mano. Eu não sei o que aconteceu, velho. A minha única reação foi dar um tapa e... Depois eu entrei em desespero, mano. Eu entrei completamente em desespero, velho. Eu não sei o que... Eu tô em choque, mano. Eu não sei se eu fico em choque porque ele voltou ou por causa da minha câmera. Mano, a câmera é nova, velho. A gente precisa dessa câmera, então, mano. Vamos lá. Mano, a gente precisa. Mas se a gente for lá, ele vai estar lá ainda, mano. Se ele tiver acordado e esperando a gente. Se ele tiver na porta igual aquela caveira aquela vez. E aí? Não sei, velho. Mano, não a sei gente. Que faço. Mano, só. Mano, a gente capturou ele. Ele desapareceu. Ele ficou um tempão sumido. Muito tempo sumido. Ele não voltava. Não acontecia nada, entendeu? E do nada ele voltou no dia do skate, que foi o dia que eu não entendi nada. Eu não tô entendendo, mano. Eu juro que eu não tô entendendo. Porque no dia do skate, ele apareceu do nada. A gente tava testando um skate novo que eu tinha comprado. E do nada ele apareceu tentando pegar a gente, tentando pegar o skate. A minha única reação foi correr, velho. Mano, do nada ele volta assim, velho. Foi muito do nada, mano. Como que isso aconteceu, velho? Simplesmente teletransportou. A gente apagava a luz e ele aparecia. A gente acendia a luz e ele sumia. Quando ele apareceu na minha frente, velho, primeiramente eu não tinha visto que era ele ainda. Eu não sabia o que era. Entendeu? Por isso que eu fiquei com medo e com dúvida ao mesmo tempo. Eu fiquei tipo... Que isso, mano? Mano, a gente tem que ir lá. Eu não vou deixar minha câmera lá. Eu não vou deixar minha câmera lá. Não, você quer... Mano, eu não vou deixar minha câmera lá, velho. A gente tem que ir lá pegar. Você vai arriscar a vida por causa de uma câmera. Tá as coisas, mano. Sumiu tudo. Mano, deixa isso pra lá. Que deixar, mano? Lógico. Deixa isso pra lá. Lógico que eu não vou deixar. Primeiramente, a gente não sabe por que que esse bicho tá aqui em casa. Por que que ele aparece e some do nada? Por que que ele... Agora minhas coisas estão sumindo. Deixa sumir. É melhor... Não, mano. Você não vai ir. Você não vai ir, Matheus. Você não vai ir. Eu? Não, para com isso, mano. Para com isso. Você não vai, não, mano. Eu vou ir, mano. Eu vou. Eu falei que eu vou. Você vai arriscar sua vida por causa de uma câmera? Para com isso, mano. Não é só uma câmera, mano. Uai, daí. Ô, Matheus, você viu que ele... Que ele soube fazer. Mas você viu o que ele fez, mano? É a minha vida. Você viu o que ele fez? E daí? Não importa o que ele fez, mano. Aí você vai sair assim, sem nada ainda. Eu não aguento mais esse bicho, não. Você acha que eu aguento? Eu também não aguento, não, mano. Mano, acordado, não, por favor, se ele por favor, acordado, mano. Por favor. Cair pra cima dele. Não vai lá embaixo, não. Por favor, Matheus. Para de teimar, mano. Aqui, me assusta, mano. Mano, por que ele levou minha câmera, mano? Por que ele fez isso? O que foi? Eu vou ter que procurar um monstro. Não, mano, por favor, não faz isso. Eu vou ter que ir atrás dele.